Tudo ele ajeita. Ele bota a mão numa torneira que diz que está quebrado, ele ajeita e depois você vai comprar outro. Ele bota a mão em qualquer coisa para ajeitar e você vai comprar outro. Ele ajeita. Aí, não, porque mais começou a beber, jogar. Vai, cópia. Pula a mão na gente aqui, aí tá certo. Se inscreva no meu canal, ative o sininho destinado. O helicóptero. Foi não, que é a baby drogada 24 horas, das 24 horas, às 6 horas da manhã, aí saía de novo, 4 da tarde, almoçava e saía. Aí quando eu lá, não, conheci, fui dar uma cunhada dele, morar conheci ele, depois conheci ele lá em Curralão. Lá em Curralão, depois eu falei com ele, quando os outros trabalham na pedreira, olha, aí não, ele trabalhando lá, Pode ver ele não. Aí ele ali, ó. Aí ó, vai cópia ali, ó, ali, ó. Se inscreva no meu canal, ative o sininho destinado. Tchau.